Só pra causar uma impressão diferente, sabe? Dar uma inovada no começo. Gente, o que acontece? Hoje é terça-feira, eu deveria estar na escola. Na verdade, não deveria estar na escola agora. Mas eu deveria ter ido pra escola hoje, eu não fui, porque, adivinha, eu estou com Covid. Sério, ter Covid é a coisa mais out of fashion, out of style. Eu tô sem sintomas, praticamente. O único sintoma irritante que eu tenho é... eu não sinto gosto e cheiro de nada, então... E aí, é um sintoma bem chatinho, mas é melhor do que tá passando mal aqui, né? Então eu tô bem, graças a Deus, ainda bem que são poucos sintomas e que são sintomas bem tranquilos. Apesar de eu estar reclamando ainda, né? Eu tenho que parar de reclamar tanto. Não levem a mal. Semana passada começou bem interessante. Segunda-feira fui assaltada. E aí, na verdade, minha mãe foi assaltada. Levaram o carro. Enfim, celular, documentos, tudo que tava no carro foi junto. E aí já foi uma semana complicada por causa disso. Pra piorar, no final de semana, enfim, todo mundo aqui em casa deu positivo pra Covid. É uma semana excelente. E aí, o que eu tô tentando fazer é não perder a cabeça. Pelo menos eu vou ter esse tempo em casa pra me isolar, né? E gravar alguns vídeos. Uma relaxada, né? Porque semana passada foi tensa. Não sei se vocês perceberam, mas eu coloquei pisca-pisca no meu quarto. Já tinha um tempão essas LEDs aqui. Eu tava só com preguiça de colocar. Ela fica assim, ó, bem meiguinha, bem... fofa. E aí eu colei com fita crepe. E aí, na primeira vez que eu colei errado. Eu botei pouca fita, então ela ficava caindo em mim enquanto eu dormia. Não era muito legal. Mas agora ficou... E eu não fiz praticamente nada o dia inteiro. Isso aqui, gente, é minha jardineira, tá? Que eu cansei de usar assim. Mas eu acho que eu... deixa eu botar de volta, né? Aí. O que eu vou fazer agora é... eu acho que eu vou pintar minha unha. Porque ontem eu pintei. Aí eu pintei essa mão. E ficou lindo. E não sei se dá pra ver, mas tipo, tem glitter na unha. Ela tá francesinha, ela tá super perfeita. Eu fui fazer essa e tudo errado. Eu refiz a unha umas duas vezes e eu continuei borrando e aí eu desisti. E aí hoje eu vou terminar. E eu acho que eu vou assistir Minions. Porque, olhem, lançou Minions, né, no cinema. Só que aí eu tô de Covid, não vou poder assistir. E também eu acho que eu não sairia de casa pra ver Minions. Então eu vou ficar vendo aqui, vou procurar algum... vou procurar na internet Minions 1, 2 e 3. E aí a gente vê.
os filmes, um deles, e enquanto eu faço minha unha. Pra quem estiver interessado, essas são as cores que eu vou usar. A Risqué deveria me patrocinar, assim, sabe? Eu só acho, eles deveriam me mandar vários esmaltes, porque eu só uso esmalte deles. Olha, gente, que lindo que ficou ontem. Tudo bem que a francesinha não tá da mais perfeita, ela tem uma cascada. Tudo bem, mas o rosa ficou uma graça, olha isso. Que lindo que fica. E aí eu vou dar uma... Eu vou fazer esse efeito, só o efeito rosa. Eu não vou fazer a francesinha, porque descasca muito fácil. E eu passo base por cima, e mesmo assim ela descasca fácil. Enfim, aí eu vou fazer isso aqui na minha outra mão. Esqueci de mostrar os outros dois. Esse aqui é a base, que eu coloco antes. E esse aqui é o incolor, que eu passo por cima de tudo, depois que secou os dois esmaltes, que eu passo pra ficar brilhante. Desisti de ver Minions. Eu tô vendo filme de gente grande, gente. Filmes super proibidos. Mais de 18, gente. Essa é a capa que os youtubers de 2018 colocavam nas thumbs. E aí era... Enfim, gente, o YouTube de 2018 é um nicho muito específico, assim, sabe? Que eu poderia fazer uma tese pra poder comentar. De tão absurdo que eram as coisas que tinha lá. Na verdade, eu tava assistindo os vídeos, e aí quando eu fui ver, eu tava dormindo. Eu dormi tipo umas 3, 2 horas. Bafa. Coloquei o look, olha. Eu acho que eu vou colocar uma meinha, né, gente? É bom. Ou não. Não sei se eu coloco a meia. Escovei dente, fiz skincare e agora eu vou dormir. Beijo.